A comunidade campobonense já está fazendo contagem regressiva para o início de uma das maiores festas da cidade. No dia 3 de março, iniciam os eventos tradicionalistas de Campo Bom, que contam com os festivais musicais, terceiro acampamentinho da canção nativa, 14º bivaque da poesia gaúcha, 15º acampamento da canção nativa e com o 38º rodeio nacional de Campo Bom. Durante 11 dias, o Parque Municipal do Trabalhador receberá grande público e já tem gente acampada no local para garantir o seu lugar. Afinal, mais de 130 lotes foram disponibilizados para a montagem dos acampamentos tradicionalistas, onde se poderá ver fogões campeiro, churrasqueira, comida típica e muita diversão. A expectativa é de grande movimentação até o fim dos festejos.